o garfo, a maca, a corda vermelha. Dente de alho, sua amiga, corre e a acha morta no chão. Mas já é tarde demais. O fósforo chega e queima a cebolite. E vai embora. Até que faca, a policial chega. A médica chega. Mas é tarde demais, ela já morreu. No enterro de Cebolite, todo chorando, muito triste, chega a Gigila, o garfo, e mata Dente de Alho. A médica chega desesperada e vê Dente de Alho morta. E as duas vão para um lugar melhor. Fósforo queima Dente de Alho também. E a médica, perto de Dente de Alho, acaba morrendo também, entendeu?